meio jogado. Elfstone, Heroes of Warcraft. Olá, beleza, morcegos, morcegos da nossa League of Shadows. Sejam bem-vindos ao nosso Hearthstone Unboxing, parte 2 de 60 packs, beleza? Galera, na primeira parte não tiramos nenhuma lendária, né? Mas tiramos muitas épicas, tiramos 3 para 12 packs, né? Porque cada domingo agora a gente vai abrir 12 packs até final de outubro. E galera, bom, se continuar desse ritmo, né? Muitas épicas, provavelmente nós tiraremos no máximo 2 lendárias. Mas cara, entre épicas e lendárias, eu prefiro as lendárias, tá? Eu quero muitas lendárias. E eu quero muito mesmo, galera, é aquele ancião, né? De épicas, no caso, né? Se continuar vindo épica, porque até hoje eu não tirei nenhum ancião, velho. Aqui, ó. Esse safadinho. Até hoje não tenho nenhum. Eu posso até fazer ele, né? Eu tenho 1.900 de pó. Mas vamos ver. Vamos ver o que a gente consegue aí, beleza? Então, galera, vamos nessa. Vamos começar aqui o nosso Hearthstone de hoje. Abrindo os packs, hein, velho. Naquela treta. É só esperar vibrar, velho. Vamos lá, esperar vibrar. 3, 2, 1... Vibrou, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tacou. Yeah. Ó, lendária. Não, só... Começamos devagarzinho, mas agora vai melhorar. Tiramos aqui o segredo, né, da maga. O guardião, o anão de ferro negro. E é, né, a marca da natureza. Nossa raridade aqui é o arco Astagia. Astagia, né? Sempre quando o segredo for revelado, né, do caçador ali e tal, ele vai receber mais 1 de durabilidade. Durabilidade é esse negócio aqui, quantas vezes ele consegue atacar. Da forma que tá aqui, ele atacaria 2 vezes só, certo? Uma vez por turno. Se o segredo for ativado no meio do tempo que essa arma tiver ali, né, aí vai aumentar uma de durabilidade, você pode atacar quantas vezes a mais, né, for a treta lá. Vai, passa mana. Yeah, boa. Lendária. Ok, só... Vamos lá. Ira, passo furtivo, fogo do interior, anão ferro negro. E nossa raridade aqui é o mestre da espada ferido, né? Quando ele entra em campo, ele causa 4 de dano a ele mesmo. Geralmente é utilizado aí pelo sacerdote, né? Uma vez que o sacerdote, ele cura, né? E pode combar com outros aí que, né? Usa inspirar ou quando é curado aí. Vamos lá. Lendária. Oxi, tá tenso, hein? Arpe afeta fúria, detector de demônios, elemental de gelo, cola em coleteiro. E tiramos nossa raridade, Corsário da Vela Sangrenta, que é pirata, né? Grid de guerra, remova 1 de durabilidade da arma do seu oponente. Já foi expliquei a durabilidade, esse grid de guerra, quando ele entra em campo, ele faz isso. Então, já deu pra você entender baseado no que eu expliquei agora há pouco, né? Vamos lá? Gira. E galera, eu vou explicar sempre as cartas raras, tá? De raridades pra cima. Então, as que são comuns, o que tem a gema prateada, eu só vou ler o nome e vocês mesmos dão uma lida aí. Vai lá. Lendária. Ô, véi. Só rara, mano. Choque terreno, raio bifurcado, diabreia das chamas, silêncio. Nossa raridade aqui é a sacerdotisa jovem, né? Ela é boa pra arena e tal. No final do seu turno, conceda mais 1 de vida a outro lacaio aliado aleatório. É, isso aqui, jogar no primeiro turno contra a maga, é GG, né, pra bichinha. Vamos lá. Qualquer turno, na verdade, né? Vamos lá. Lendária. Boa sorte, amor! Vai fazer a arena. Épica! Opa, esse boss vai legal, hein? Vamos lá. Mestre Cervejeiro Ancião e a Ira. Outra Ira. Nossa épica aqui, vamos ver nossa rara. Rajada de lâmina, né? É o dano em área do ladino. Destrua sua arma e cause o dano dela a todos os inimigos. Só que também causa no herói inimigo. É bem legal. Essa raridade aqui é o leiloeiro, né? Pô, nenhuma das duas douradas. Isso é legal. Sempre que quando você jogar um feitiço, você vai comprar um card, tá? Ele é bem roubadinho, mas ele é pouco usado. Nossa épica foi que em preparação, épica repetido, eu já tenho 2 dela, tá? Mas ela é excelente pra ladino também. O próximo feitiço que você lançar, quando você joga essa carta, ele vai custar 3 de mana a menos, tá? Então vamos supor, essa aqui vai custar 0, né? E qualquer uma que custa de 3 a menos vai custar 0, bem legal. Bom, galera, vamos ver aqui quanto que eu já abri, velho. Nem contei direito. Não, galera, até tem uns busterzinhos ainda pra nós, vai. Vamos lá, 3, 2, 1, vai. 3, 2, 1, bom. Vai, lendária.
Lendária. Outra épica, velho, tá vendo? Lendária. Ok, não veio nem rara, só veio épica. Ok, Orgue Enfurecido, Arma da Floresta, Elemental de Gelo, Capataz Cruel. Por favor, vai! Manda pra nós aí o Druida! O Ancião, foi! Épico. Ah, do Druida, porém, não é o Ancião, é o Anciente, cara. Olha a sacanagem! Né? Escolha um. É uma característica do Druida, tá? Só ele tem isso, que é uma carta que dá duas habilidades, você escolhe uma delas. Que é o seguinte, ou ele vai ter 5 de ataque, ou mais 5 de vida, e provocar. O provocar, ele defende os seus outros lacaios e o seu herói de ataques do lacaio do oponente, tá? Basicamente isso. Enquanto provocar na mesa, seu oponente não pode atacar outros lacaios que não tenham provocar e seu oponente, tá? A não ser com feitiço. Feitiço passa por cima do provocar de boa, valeu? Galera, eu acho que eu tinha só uma. Só um anciente, não tinha duas dela. Não sei, vamos descobrir no final do vídeo, beleza? Vamos lá. Galera, tá vindo muita épica. Já foram 5 no total até agora, no montante, né? Mas eu quero lendária, vamos lá. Lendária, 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 lendária. Outra épica! Lendária. Beleza, vamos lá. Pantera da Selva, Cria da Luz e Hino de Batalha. Vamos ver nossa rara, por favor, dourada, vai! Tá, Professora Violeta, ok? Sempre quando você lançar um feitiço que ela estiver em campo, ela vai invocar um Aprendiz Violeta, que é 1 de ataque e 1 de vida, ok? Por favor, vai! Ancião, ancião! Dourado, vai! Épico! Não foi, mas foi a dobrada de feitiço da maga. É um segredo. Quando o inimigo lançar um feitiço em um lacaio, invoque um 3 para servir de alvo. Eu, sinceramente, nunca... Não me recordo de ter visto esse segredo jogando e ou qualquer outra coisa, tá? Então isso aqui deve ser uma novidade pra mim. Eu acho que eu não tenho nenhuma épica dessa e nunca vi ninguém jogando com ela, tá? Interessante, interessante. Vamos lá. Vai, tá girando, tá funcionando, vai. Tá vindo as épicas, mas eu quero um ancião. Vai lá. Lendária, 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 lendária. Ok. Bom, Marujo dos Mares, do Sul, Círculo de Cura, Entidade do Espelho, Moraia de Mana. Isso aqui é muito bom, né? Pra combar com a menininha aqui. Em vez de tudo que você for curar, você passa a causar dano, né? Você limpa o campo lá do sacerdote. Vamos ver aqui nossa raridade. Aventureiro de Missão, né? Bom, galera, cartas que você é obrigado a colocar no seu deck, eu acho, de arena, né? Moraia de Mana, se tiver com a maga, Entidade do Espelho e Aventureiro em Missão. Esse aqui, em arena, também não é ruim, não, se você tiver com sacerdote. Principalmente se você aparecer a menininha que eu tô falando. Aí você pega, velho. Isso aqui, com certeza, pode salvar mais lá na frente. 4 de dano em área é muita coisa. Vamos lá. 3, 2, 1, 3, 2, 1. E... Pou! Lendária. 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 Cara, as lendárias estão me abandonando. Não faz comigo, não. Bom, Hiena Carniceira, Passo Furtivo, Redemoinho de Poeira, Escudeira Arguentia. Vamos ver nossa raridade. Vigia Anciente, Handlock, né? Basicamente. Redemoinho é bacana, né? Ele tem sobrecarga ali, mas se o oponente deixar ele vivo, você pode dar uma bufada nele ali com, sei lá, com Sargento Abusivo, com Lobinho, cara. Tipo, eu já vi o cara ganhando no segundo turno com isso aqui, aquele Hearthstone Troll, aquele canal, saca? É um torneio. É muito absurdo. Vamos lá, galera. Estamos quase finalizando nossos packzinhos de hoje. Vai, 3, 2, 1. Gira, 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 gira. Vamos lá. Lendária. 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 Tamo ruim. Ó, Redemoinho de novo. Cavaleiro ruim. Rastejante do Pântano. E o Infiltrador Organ. Eu acho que esses aqui são bons em arena, cara. Principalmente o Cavaleiro. Vamos ver nossa raridade aqui, é o sinalizador, né? Todos os lacaios perdem furtividade, destrua todos os segredos do inimigo, compra um card. O sinalizador também é muito bom, tá? Quando você enfrenta, né, um oponente ali, pá, que tem segredos na treta. Mas geralmente a gente utiliza ele só pra comprar carta mesmo, tá? Destruir os segredos e destruir, né, a furtividade é só um bônus. Mas geralmente a gente utiliza essa carta só pra comprar carta mesmo. Vamos lá! 3, 2, 1, penúltimo booster de hoje. Yeah! Vamos lá. Lendária, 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 lendária. Duas raridades. Protetor, Arguente, muito bom pra arena também. Pantera Selvagem, bom pra arena. Corsário, bom pra arena. Até que enfim, velho, uma dourada, mas dispensa a galinha, mano. Aff, galinha dos ouro aqui. Ira Sagrada, né? Compre um card, causa dano equivalente a ele, ao custo dele. Ok. E aqui...
Essa galinha também, já vi ela jogando, cara. Ela só joga com um combo, que é aquele... É um Goblin, eu acho. Ele entra e ele dá mais vida e mais ataque, se não me engano, pra lacaios que tem um de ataque, né? Então, tipo, e quando a galinha ela recebe dano, ela ativa o enfurecer. Ela fica com 5 de ataque. Então, se você conseguir dar vida pra essa galinha do demônio, o negócio fica tenso, beleza? E ela ataca duas vezes. Não, uma vez só, viajei. Vamos lá, galera, último packzinho de hoje. Vai, lendária, cara. Tem que vir lendária, todo mundo levantando a mão, vai. Vamos, lendária, por favor. Lendária. Tá aqui, ó. Lendária. Eita, nóis, mano. Eita, achei que tinha um bichinho subindo no meu pé, mano. Era o cabinho do microfone. Vamos lá. Bom, machado tempestuoso, mestre bezerro ancião, órgão enfurecido de novo, cria da luz. E nossa raridade aqui é novamente o vigia anciente. Nossa, foi muito ruim, cara, esse finalzinho, tá? Bom, não tiramos... Acabou, galera. Esse domingo acabou. Não tiramos nenhuma lendária, porém, como eu falei pra vocês, várias épicas aqui, tá? Vamos ver quantas épicas nós tiramos repetidas. Duas épicas repetidas. Então, provavelmente, a épica, com certeza, foi a da Ladina. E a outra, provavelmente, é a do Druida, tá? Eu acredito que são as duas épicas que nós tiramos, né? Eu acho que tiramos duas épicas mesmo. Eu perdi a conta aqui, mas acho que foi isso. Bom, vou ver as cartas novas aqui. Galera, não adianta colocar novo aqui, ó. Entendeu? Olha, não adianta. Porque não aparece o douradinho, entendeu? Se eu tenho um dourado ou não. Eu tenho que conferir. Então, muito obrigado aí você que deixou esse comentário aí, pá. Mas ainda assim... Cara, olha só, só tinha um arco. Não tinha duas. Interessante. Vamos lá, vamos ver o que tem de novo aqui. Ah, galera, olha, ó. Eu realmente não tinha nenhuma épica. Não, tiramos 3 épicas, tá certo. Então, o total, duas partes, tiramos 6 épicas, tá? Duas repetidas e essa nova aqui da maga. Vamos ver aqui. O protetor da Gentle, né? Eu já tenho a dourada, então faz um pó. E aqui agora só o neutro mesmo, que provavelmente... A galinha, mano. Como não, né? Como não? Bom, eu tenho que mostrar pra vocês aonde que tá o carinha que eu tava falando pra vocês que dá o buff pra galinha. Vamos lá. Vou achar aqui pros novatos. Pera aí. Achei! Tá aqui, ó. Só tem um dele. Tá? Então aqui, ó. Sempre que você jogar um lacaio com um de ataque, conceda-lhe +2/+2. Né? Então a galinha fica com 3 de ataque, 3 de vida. Se ela receber um dano, ela fica bufada. No caso aqui, faça as contas comigo. Ela vai pra 8 de ataque, velho. 8, né? Cara... É absurdo, já vi também deck rodando assim, bem for fun, é bem difícil de fazer, mas não é impossível, beleza? Bom galera, então é isso, vou finalizar o nosso Hearthstone Parte 2 do 12 Unbox. Domingo que vem rola a BGS, mas fiquem tranquilos meus amiguinhos pimpolhos, eu já gravei, tá? Quer dizer, vou gravar agora já, vou gravar e a gente vai ter o Hearthstone normal que vocês estão vendo aí, mesmo com a BGS eu não tô deixando o canal sem vídeos, beleza? Galera, de verdade, muito obrigado pelo apoio, pelo seu like favorito, comentário, pela torcida, pelas lendárias e também muito obrigado pelo seu carinho, né? Tanto comigo quanto aqui no canal, valeu? Um grande abraço, um excelente domingo, né? Final de domingo, uma excelente semana pra cada um de vocês. Vou nessa, um grande abraço, fala de mim pros seus amigos, porque... I'm a fucking Batman! Fala de nós, porque we are League of Shadows. É nóis e fui! Próxima vai vir lendária, certeza que vai vir lendária. É nóis.